Salve, salve rapaziada do canal, seja bem-vindo a mais um vídeo. Esse é o canal 17 Produções. Mano, se não for inscrito, inscreve e já vai deixando o like daquele preço, daquele modelo pra fortalecer a gente. Véi, que calor do caralho, filho, que tá aqui. Você tá doido, filho. Goiânia então 58 graus. Não tem lógica, filho. Peguei 5 garrafas de água ali pra mim bebendo. Oi, nós tá aqui, ó. Nossa Verosa de novo, do Reuter. Vamos ali no Diego, filho, pra ele ver minha saveira, como é que tá ficando. E pra mim conversar com o Diego lá também, trocar umas ideias com ele. E é isso aí, então vai acompanhando, tamo junto, vem comigo, vem contigo. E é nóis. Acordei feeling blessed, might as well hit the dash. Corto o papo, pego o cash, 50 mil na minha bag. Bitch, vê se me esquece, só que é porque eu tô de Maybach. Sem compromisso, quero sexo. Oi, não veio na lanternagem aqui pra arrumar uns negócios do coisa aqui. Só tirar a poeira agora e estamos zarpando. Olha a saveirinha quadrada azul que tá ali, velho, reformando, ó. Mano, pensa num trem topzinho, viu, velho? Ô, tem vontade de ter uma quadradinha dessa aí, viu? Trem e trem. E aí, John? Cadê seu pai? Olha as brabas aí. A que tocou no final de semana foi ela, viu? Queimou um grave Evoque. Queimou não, né? Arrebentou tudo, filho. Ó, a danada tá aí. Suja, suja, suja. Aí, põe esse cupim na sua lá, doido, ó. A sua não tem, filho. Só pintar de novo esse aí. E esse cupim é massa, não é? Só pôr a fita de LED aqui embaixo aqui, pintar de novo e dar uma polida. Tirei esse nome aí, né? Fazer um nome filé. Pô, 17 aí. Aí aqui vai vir um projetinho doido também, ó. 4 graves Zeta de 800. E as portas vai ser o que? Zeta também, né? 69? Vai ficar um trenzinho bom. Twitter Z1, tudo Zeta, hein? Aí, ó. Acabamentos em filé, ó. Trem aqui não é pouca coisa não, filho. Não é pouca bosta não, é muita bosta. Mostrei, é filé, filho. Organizadinho. Cadê o seu, ué? Não tô nem vendo você aí. Só tem comida. Quieta. Quem tá de olho é ela, ó. Não, Trabalhar, vagabundo, trabalhar. Ai, ai, esse Bruno tomou um susto agora, filho. Chegou com a buzinona e pá! Traseira dele. Eu já vou largar o Ruito aqui. E vamos montar no carro do Bruno agora, né? respondeu? Aí, já cheguei, já tem presente pra mim, velho. Ô, não precisava não, Bruno. Obrigado, velho. Merece, tá vendo? Uai, não é possível se eu não mereço. Não. Nossa, saveirinha, rapaz. Nossa, bonitinho, hein? Ué, acho que você tá rico, hein? 50 de gasolina pra encher o tanque. Encher. Ainda falou pra encher. Esse carro aqui com 50 nós vai lá e vai voltar, já tá na reserva. Mas falou que é pra levar? Hã? É pra levar? Vai levar. Pra Esse aqui levar. não vai levar. Dentro dele. Dentro dele, dentro do tanque. Ô, isso aí é trixial ou é redondinho, né? Médio 6. Vai pra aquele lugar Goianápolis, Tocantins. Lá pra lá em Campinas. Vai levar lá agora? Vai. Ó. Tá bravo, hein, Maldizeiro? Agora foi 50 litros de gasolina, mas do... Nossa senhora, só aí foi os 50 reais todo. Ah, é. Mano, nós vai ali ver se passa o aparelho no som. Não é passar que fala não, Bruno, né? Alinhar no Smart. É, alinhar, né? Coloca o microfone lá, daquele esquema, né? Aí liga o som e vê as frequências que tá pegando e tal. Vai dar uma regulada no processador. E é isso aí mesmo, essa porra mesmo. Nós veio aqui no carro do Max pra levar os alto-falantes, né? E deixou o carro lá na mobre. Aí eu achei aqui, doido, ó, o vaporzão, fi. E o outro achou um pirulito. Online. Desse preço? Desse preço aqui, ainda com bateria, fi, ó. Tô de férias, doido. Chovendo em Goiânia. Nossa, tá usando tudo quanto é trem que tem pra usar no carro, tá usando. Chovendo em Goiânia. Abriu aqui tudo já pegou pirulito de chiclete, pirulito de coisa, pirulito de negócio. Já abriu o negócio do copo aqui, ó. Trem ele trem no carro do mato. É, vai, filho. Já olhou o que tem no porta-luva. Olhou o que tem ali. E agora tá esperando um pirulito. Em patrocínio Max LED. Max LED patrocinando, né, velho? E o DVD já tá ali. O carinho do coisa. Olha o carinho do coisa aí, ó. Esse aqui é o carinho do coisa? Esse aqui é o carinho do coisa. Oi, tá procurando. Como é que é? Tá procurando namorada? Procurando namorada. Solteiro e carinhoso ele. Solteirinho, bonitinho nas pistas.
Bonzinho até ele. Legalzinho. Saiu o capetinha puro, mas é legalzinho. Até, menino. Soltaram o carro do mato. Ficou mó meleca aqui esse negócio do coisa aí. Cê é foda, hein? Lá, o limpador não vai lá não. Obrigado, Max. O Max é foda mesmo. Você acha que é algo? Mais um inscrito no canal. Aí, ó. Ah, só jet ski não. Onde nós tá, Bruno? Chegando no coisa. Você vai levar eu? Olha o tanto de jet ski aqui, doido. Vai buscar um jet ski aqui, velho. Não vai comprar um jet ski? E aí, galera, eu vou comprar um jet ski agora, mano, ó. Nós vai parar aqui, eu vou comprar um jet ski. Deixa no comentário qual que vocês querem. Qual que vocês querem aí, ó? Fala aí nos comentários aí, ó. Acho que eu quero esse aqui, ó. E essas rodas ali, aquela carretinha lá. Ah, não, eu quero essa Range Rover aqui. Tá, é doido, filho. Não, essa Paraty aqui tá filé, hein? Eu quero essa Paraty. Era do G2, ela. Era mesmo. Cara. Mano, nós veio aqui em Campinas, ó. As lojas de som aqui, ó. Aqui em Campinas tem uma rua aqui que é só loja de som. Nossa, eu tô tentando tirar o zoom aqui, não consigo, velho. Aí, ó, tudo loja de som, filho. Camarão frito. É frito mesmo, porque aqui em Goiânia tá fazendo 678 graus. Olha, ó, mais loja de som. Olha, voltamos aqui pra Mobile agora, ó. Tô passando um pareio ali. Ô, vocês conhecem o Lucas Araújo lá da Belvox, ó? Olha ele aí, ó. Ó, de botina, calça apertada, boné e máscara, igualzinho, velho. É ele, velho, não tem lógica. Ô, você foi mandado embora da Belvox? Ele vai sair no canal agora, ó. Ninguém mandou ser parecido com o Lucas da Belvox desse jeito. Olha, ó, colocou o microfone ali. Olha o programa aí. Aí tudo captar lá no microfone, passa aqui e aqui vê as lacunas, vê o que tá faltando. Regula no processador, regula na potência. Acho massa demais esse programinha. E aí, Max, queima LED? Você tá me tirando, velho. Esse é o original, viu? Original queima LED. Queima Eu vou abrir uma loja de LED, vocês me procuram lá, viu? Vai ser @MaxLed. 3289. Ele queima o LED e a rosca. Queima a rosca e o LED. Ao mesmo tempo. Rosca murou. Vai fora. Vai abrir na rosca ao mesmo tempo queimando. Ô, o Bruno é pior de som, velho. Um cara não pode ligar o som que ele tá lá, velho. Curiando pra ver o que é. Nunca vi o pior de som desse jeito, velho. Da bicicleta, quem sabe é mobilete. Carrinho de rolimã, não atiçava as piriguetes. Vizinho charopando, caçando esses cara preta. Na baixa não. O peixe é longe dessa. Não vou escolher o sonho, claro que vai ter um preço, já é rolê. Oi, bateu, viu? Bateu bom. Ele tinha Pioneer antes? Ele tinha Pioneer? Era Pioneer. Aí, ó, era Pioneer e ele colocou o Powervox, depois ele vai trocar a potência. Mas a Rodstar tocou, viu, eles? Um bom. Oh, tá tremendo o grave lá de dentro, lá de fora. Arrebentou? Ó, o grave tá fraco, né? Moço, que trânsito é esse, chefe? Isso
Cê é louco. Então é isso aí, galera. Nós passou o aparelho lá, o Smart. Regulou o som todinho, filho. Eu acho que agora o som ficou pica de cachorro envenenado, filho. O que você acha, Bruno? Ficou top ou não? Tô top. Você tá doido, mano. Ficou redondinho. Pica de cachorrinho. Ai. Olha a fitinha de LED aí. Pega, padrinho. Então é isso aí, velho. Se vocês gostou desse vídeo aí, inscreve no canal, deixa o like, compartilha pra quem que vocês quiserem compartilhar. E tamo junto daquele naipão, daquele preço. É nóis, vem comigo, vem contigo.